Hey, amigos! Aqui quem fala é o Goodnaut, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, mais um episódio de Who Needs a Hero? Nós estamos aqui de volta nessa aventura bizarra. Então, bora continuar e vamos ver no que vai dar, porque, cheio de surpresa, vamos encontrar. Caçador, você não vai acreditar. Enquanto eu estava caçando um javali prateado, um dragão de 32 cabeças me atacou e roubou todas as minhas armadilhas. Você não teria algumas moedas para eu comprar? Não. Ninguém acredita em mim. Claro que não. Dragão de 32 cabeças, que é isso? Sempre que eu faço novos amigos, alguns anos depois, eles morrem. Eu volto a ficar sozinho novamente. Isso não é triste? Não. Você podia ser meu novo amigo. Eu tenho muito o que contar. É, realmente, eu tava tentando lembrar se era não a escolha certa pra falar pra ele. Vaso falante, ei você. Sou eu de novo, preciso de sua ajuda. Depois que usei essa magia de transformação, eu consigo voltar ao normal. Vou te ajudar. Opa. Se descobrir alguma maneira, por favor, me diga. Tenho muito ouro. E posso pagar. Tem um gatinho ali em cima. Gatinho verde. Talvez você tenha alguma moeda para eu dormir em uma pousada. Sim. Sua generosidade não tem limites, aventureiro. Perco um pouquinho de dinheiro, mas ganho fama. Oink, oink. Eu acho que ele está tentando me dizer alguma coisa. Acho que ele está com fome alimentar. Oink. Eu acho que ele gosta de mim. Bom, perdemos 40 ouro, ganhamos 17 seguidores, mais 5 de fama. Que rápido foi esse dia, mas ganhamos bastante fama e seguidores. Meu escudo quebrou enquanto eu estava enfrentando um zumbi asiático. Será que você pode me emprestar alguma moeda para consertá-lo? Zumbi asiático. Ok, tô bem caridoso hoje, né? Eu estou faminto, você teria alguma comida? Sim, muito obrigado, aventureiro. Ganhei um seguidor... Meu escudo quebrou enquanto eu estava enfrentando um zumbi asiático. Vou falar não agora, vamos ver. Tudo bem, eu ainda tenho meu machado. Tá, se eu falar não, não acontece nada. Perfeito. Agora vamos enfrentar um morcego cego com uma espada quebrada. Bora tirar pelo menos um 7. Perfeito. 9 tá melhor ainda. Tomou-lhe. Mais 2 de fama, galera. Vambora. Olha ele aí, por alguma moeda de ouro posso lamber, sofrer e curar, mas eu não tenho, não precisa. Mas eu estou quebrado. Eu tô com a vida cheia, então tô bem de boa, galera. Ganhei 8 seguidores. Fiquei sabendo que você está procurando pelo Mago Negro. Por algumas moedas de ouro posso ajudá-lo a encontrar. Pedra bebê. Não, irei te desapontar. 200 moedas. Caramba. Eu nunca lhe contei essa história antes, mas há 10 anos atrás meu filho saiu uma aventura e nunca mais voltou. Se algum dia você ver ele, avise o que estou esperando. Tá bom. Então se a gente achar, fala que tá esperando. Você não teria uma pá para me emprestar? Eu preciso desenterrar minha mãe. Sim. 50 moedas. Muito obrigado. Agora só preciso descobrir onde ela está enterrada. Vou falar não, mano. Perdi moeda. Você encontrou ela? Vou falar sim agora. Oh, essa é uma boa notícia. Vou me apressar antes que seja tarde demais. Talvez isso seja uma escolha ruim. Você é meu pai? Sim. Papai. Cara, eu tô perdendo muita moeda, galera. Olha ele aí. Olha essa belezinha. Agora você deve ser capaz de cortar até ferro mais resistente do mundo. Aê, galera. Agora sim, hein? Espadona brava. Ganhei até uma conquista. Um necromancer me restou e agora estou morrendo de sede. Talvez você tenha algumas moedas. Toma. Meus ossos agradecem. Antes eu tinha falado não e não foi muita... Não foi uma boa escolha. Você é incrível, eu quero ser aventureiro com você. Você poderia me dar algumas moedas para eu comprar uma nova espada? Tá, eu sempre ajudo esse aprendiz porque eu não sei no futuro, talvez ele me ajude. Loren, vamos decifrar, galera. Sorte, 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 sorte. Me ferrei. Tá. Me ferrei. É a mesma coisa. Mesma coisa. Perdi 10 seguidores e 5 de fama. Eu ainda não superei a morte do meu irmão. Eu exijo outro sacrifício. Caso contrário, irei fazer algo muito mal. Sim. Pronto. Agora meu irmão deve conseguir descansar em paz. Ai. Ganhei 9 seguidores. Coitado. Diamantes! Eu quero diamantes! Você tem algum? Dê para mim agora, eu sou uma rainha. Não. Você não tem escolha, eu sou Féria Rainha e todos os seus diamantes são meus agora.
E se eu tivesse dado... Eu não lembro se eu... Deixa eu provar um pouco... Ah, vem aqui então. 9 de dano agora, galera. Agora eu tô bom demais. Ataque 19. Vambora. Oh, tô sentindo saudade de ganhar dinheiro, né? Você gosta de garotas élficas? Sério? Eu acho que ele gosta de mim. Não tem outra explicação. Vamos nos casar. Ai, meu Deus, cada uma. Olha ele de novo. Ainda me lembro dos dias que eu era carne e osso, assim como você. Eu também. Do que você está falando? Aí, alguém 10 seguidores. Monstro de 3 olhos. Quer saber o que o destino lhe reserva? Basta olhar no meu terceiro olho e eu mostro para você. Não. Tá, vamos ver. Eu vejo crianças de colo correndo, robôs domesticados, humanos gigantes. Que isso, mano? Nossa, eu não vou mais olhar. Aí, mudamos de ambiente. Eu descobri onde ele está. Eu vi o esqueleto jogando baralho com o mago negro. Eles pareciam ser amigos próximos. Tente procurar pelo esqueleto, ele deve ter mais informações. Tá, então realmente eu tinha que pagar ele pra continuar a aventura. Aranha gigante, parece que é a hora da refeição. Então toma esse super dano aí, aranha. Ih. Toma. 2 de fama. Vambora, continua a aventura. Você é meu inimigo? Eu não consigo ver. Melhor ainda pra eu te atacar. Nossa, galera. 21. Arregaçou o morcego. Consegui 2 de 6. Perfeito. Ah lá. Este cachorro parece se carregar a marca amaldiçoada da serpente sem dente. Abre. Por favor, sucesso, sucesso, sucesso. Ah, mano, só tem perda. Eu acho que é de propósito, é possível. No momento que você se aproxima, um vento forte surge. Parece ser o início de uma tempestade de areia. Mesmo assim, você decide abrir o caixão e um espírito negro surge em sua frente. Ele recita algumas palavras e você desmaia. Você está amaldiçoado. Ah, não acredito, galera. Menos 20 seguidores por dia. E eu morri. 400 moedas. Sim. Não vai desperdiçar nossa... Caramba, que prejuízo. Mas eu tenho certeza que o jogo vai começar a me ajudar agora. Né? Você está procurando pelo Mago Negro? Sim. Por que não me disse antes? Somos amigos de infância. Acabei de voltar de lá. Nós estávamos jogando baralho. É só você andar em linha reta que você encontra ele. Até mais. Ok. Aí, ó. Um balde de tesouro. Acho que hoje é meu dia de sorte. Abrir. Sucesso, finalmente! Muito obrigado. Ah, eu nem li. Apertei espaço sem querer. 1000 moedas. Yahoo! Um aventureiro morto. Parece que ele sofreu uma emboscada enquanto montava acampamento. Orar por ele. O cheiro de sangue era muito forte. Sem se aproximar muito, você faz uma notícia que viaje. Ok. Vambora. Eu posso usar umas de minhas magias para curar suas feridas. Por apenas algumas moedas de ouro. Eu não preciso. Só tome cuidado. Os monstros estão por toda parte. Me deixe curar pelo menos uma de suas feridas. Pô, eu tava com a vida cheia. Por isso que eu neguei. Você de novo... Bora. Tomou. Pou. Agora com 9 de dano, já de base, eu tô bem tranquilo. E foi o que eu falei pra vocês, né? Agora o jogo tá me dando uma força incrível. Ganho dinheiro. Mago negro, por que sempre que algo de ruim acontece, vocês acham que é culpa minha? Isso é preconceito com o que utiliza magia negra. Pode ficar tranquilo, eu não estou atrás dos ataques que vêm ocorrendo na cidade. Tá, encontrei ele e foi só isso. Então o mago negro não tem nada a ver. Diamantes, eu tinha falado não pra ela, mas assim ela pegou. Então vou falar sim. Ok, ganhei uma seguidora. Não tem nem como falar não, então. Estou faminto, você teria alguma comida? Sim. Muito obrigado, aventureiro. 5 moedinhas, uma comida. Você sabe o que as pessoas andam falando de você por aí? Por algumas moedas posso te contar. Não. Mas eu vou contar mesmo assim. Estou falando de graças... Que graças a você o número de ataques diminuiu. Você deve se orgulhar. Eu não ia pagar pra ele falar isso. Estou faminto. Será que eu poderia comer? Não. Quem sabe da próxima vez. Já perdi muitos seguidores e por dia eu vou perder 20. Então... E eu não sei nem se isso passa, essa maldição. Talvez alguém tire. Quem imaginar que o Mago Negro não está por trás desses ataques? De qualquer forma, obrigado por ter investigado. Tome aqui algumas moedas como agradecimento pela sua bravura. Muito obrigado. Estamos chegando a 2000 moedas. Oink, oink. Tá.
Os guardas do rei devem estar atrás dele para fazer um banquete hoje à noite. Acho que ele quer ajuda. Capturar agora. Tá. Então assim, não devo capturar o javali e o passarinho. Deus tenha piedade de todos nós. A igreja foi invadida por diversos ratos. Se puder acabar com eles, com certeza. Agora eu sou super forte. Vamos lá. Cadê os ratos? Sempre que estou dormindo, vem... Tá, o que pensa? Algum tipo de tesouro? Não. Vou ficar mais atento da próxima vez. Eu tenho que falar sim, porque eu não lembro o que ele fala. Gostaria de confessar seus pecados? Ok. Se eu falasse não, ia ter um pequeno prejuízo aí, né? Aí ele aí de novo. Eu encontrei esse pergaminho que parece estar escrito a verdade sobre os centauros, de como eles realmente surgiram. Você poderia decifrar pra mim? Era uma vez um humano e um cavalo. Certo dia eles saíram para jantar, tiraram uma relação e nasceu um bebê centauro. Agora tudo faz sentido. Nossa. Eu estava pensando aqui, talvez um dia desse você... Talvez eu possa segurar a sua espada. Sim. Tenho medo de me cortar. Se eu falasse não, não sei o que seria, né? Você é meu inimigo? Com certeza. Ih, caramba. Deu ruim, galera. Pra ele. Ah, até parece que era pra mim, né? Vamos seguir. Esse jogo é muito louco, né? Esse jogo é... Olha ele aí, ó. Maldito ladrão. Sempre tentando roubar minhas mercadorias. Dessa vez, roubaram meus cogumelos. Que vão roubar da próxima vez. Cogumelos? É, você sabe. Aqueles que deixam você fora do corpo, assim. Sobrando no meu bolso. Aí, eu lembro que vai aparecer o guarda perguntando. Você... Ah lá. Você está drogado? Sim. Aí ele me dá bastante moeda porque ele quer também. E é isso, galera. Não ganhei seguidores, mas a maldição pelo menos passou. Ganhei bastante ouro, ganhei bastante fama e também ganhei bastante seguidor, apesar de ter perdido, até que ganhei bastante. E é isso, a gente continua no próximo episódio, então. Esse jogo louco com as suas aventuras bizarras. Who needs a hero? Será que precisamos de um herói? E você? Pode ser o herói desse vídeo clicando no like. Tamo junto, até a próxima e falou!